Salve, salve, galera! Bem-vindos ao Balcão TV São Paulo, diretamente aqui do Centro Cultural São Paulo. E hoje, mais uma da série Bombay Grooves. Beleza, galera? O que você vai mandar pra gente hoje? A próxima se chama Tala Motown. Tô vendo o nosso primeiro disco. Legal, então manda ver. Muito bom, e mais uma música sensacional aqui nesse time que, meu, não tem nem o que falar, né? Não tem nem palavras pra dizer. Agora, eu quero saber uma coisa. Do som de vocês, sempre instrumental? Se tem alguma música cantada? Se é sem instrumental, por quê? Que essa escolha de vocês? Não, tudo instrumental. Ah, a escolha é porque sim, assim, porque... ou porque não. Música instrumental é música também, merece seu espaço do mesmo jeito. Lógico, muito bom. E onde o pessoal pode encontrar mais música de vocês? Mais músicas nossas. Bom, o nosso CD tá inteiro disponibilizado no site para baixar quem quiser, de graça. E só entrar lá, bombaygroove.com.br, e aproveitar. Legal, galera. Obrigadão mesmo. Valeu você por ter assistido Balcão de São Paulo, pessoal. Música com uma vista maravilhosa e convidados maravilhosos. Valeu. Back in me TV.